Eu acho que para mim, 100%. Eu acho que eu tenho mais facilidade a dar-me com os estranhos e até acho que tenho mais proximidade às vezes com os estranhos do que com a minha família. Mas eu acho que muita gente, principalmente em Portugal, não é muito assim, né? Nós somos uma cultura muito de família, círculos pequenos e não tanto com os estranhos. E eu acho que é também como o meu projeto incentivar as pessoas a irem lá fora, abraçarem estranhos e darem-se com toda a gente e sermos uma população mais unida. Eu sinto que eu sou mais de um músico, eu acho que sinto que sou mais do que qualquer rótulo que me possam pôr, né? E acho que todos nós somos muito mais do que os rótulos das categorias de músico, TikToker, influencer ou gestor, ou essas. Todas as definições nos limitam muito. E acho que uma das coisas que eu aprendi com este projeto foi perceber a dimensão gigante que as pessoas têm. Cada pessoa é um mundo enorme e não dá para definir. Então eu próprio não me sei definir a mim mesmo. Mas há coisa que eu percebo é que aquilo que me define, se calhar, é ser humano e nós todos somos muito iguais. Depois, com hobbies diferentes, basicamente, mas somos todos quase a mesma pessoa. Acho que toda a gente tem preconceitos, não é? Faz parte do cérebro humano. Nós criamos generalizações baseadas em pequenas experiências que tivemos. E uma que eu tinha, por exemplo, com moradores de rua, obviamente, todas as experiências que eu tinha, se calhar, eram negativas, de me pedir dinheiro, às vezes até chatearem um bocado. E depois percebi com mais conversas o lado humano das pessoas e que são, tal como eu, com sonhos e com objetivos e muitas vezes capacidades até superiores a mim de alcançar esses objetivos. E um dos exemplos foi o António, que a história está no livro, de uma pessoa que eu acho mesmo que tem mais força que eu, e que é uma pessoa que simplesmente teve um acontecimento infeliz na vida dele e que acabou naquela situação. E todos nós podemos parar lá um dia. Por isso, definitivamente, agora não julgo as pessoas pela capa e aprendi a ver um bocadinho mais fundo do que isso. Desisti da faculdade para, na altura, dedicar-me à gestão, que era o que eu estava a estudar. Eu achava que ia aprender mais, e acho que estava certo, ia aprender mais na vida real, na prática, a gerir uma empresa do que aprender um conceito teórico na faculdade. Mas não teve nada a ver com este projeto, isto veio depois. Não sei. Eu acho que eu estou a viver o sonho. Estou a valorizar muito o ponto onde eu estou. Eu não consigo ver como é que a minha vida pode ficar muito melhor a partir daqui. E então eu estou só mesmo a tentar absorver. Eu acho que neste momento eu estou a viver os sonhos que eu tinha há anos atrás, de conseguir mudar o mundo um bocadinho para um mundo melhor, que eu estou a tentar e acho que estou a conseguir pelo menos um bocadinho. E lá está. E de me sentir confortável no mundo, que era uma coisa que eu antes não me sentia tanto. Agora acho que encontrei o meu sítio, estou aqui e acho que estou bem, estou encaixado no sítio onde é suposto estar, então estou muito feliz com isso. Eu acho que foi muita coisa, né? Muita coisa deu-me felicidade neste projeto. Uma delas é, obviamente, dar a felicidade aos outros, esse imediato de concretizar um sonho que sabe ser muito bom, chegar a casa e festejar. Eu chego a casa depois de gravar um vídeo e meto música e danço no meu quarto de felicidade de ter conseguido cumprir aquilo. Mas acho que eu até à noite estava mesmo a pensar nisso, estava a olhar para mim, porque eu tive com amigos meus que já não via há muitos anos e todos eles notaram uma diferença muito grande em mim, de uma pessoa que era tímida antes e no seu cantinho para uma pessoa que é quase extrovertida e lá está, outra vez, confortável, né? Onde está. E então estou muito feliz comigo mesmo, do crescimento que eu fiz e que o projeto me trouxe, de me sentir mais eu mesmo. Agora é fácil não desistir, né? Porque eu estou num ponto ótimo, já provei o bom da vida, mas na altura em que eu estava num ponto em que eu não tinha tido essa boa sensação da vida, não tinha muito que me motivasse. Sinceramente, o que me motivava foi mesmo a esperança de que poderia ficar melhor. E foi tudo na base da esperança. E acho que agora eu tento transmitir isso a outras pessoas para que toda a gente perceba que há mesmo mais para além disso. A vida pode ficar melhor, mesmo dos pontos piores da vossa vida, o ano a seguir pode ser o melhor ano da vossa vida. E acho que é isso, é só mesmo a esperança que nos pode tirar dessas situações. Eu tenho um diário em que eu ponho Polaroids e escrevo sobre o dia, o que aconteceu, e eu sinto que as histórias que eu conto nos meus vídeos são muito curtinhas, né? São 30 segundos de vídeo para histórias que às vezes demoram 5 meses a gravar. Muito trabalho e, acima de tudo, não transmitem aquela dimensão humana que eu tanto sinto ao gravar, né?
quebra de preconceitos. E eu quero mostrar mais sobre as pessoas também que eu abordo. Então o livro é muito sobre isso, não é sobre mim, é sobre as pessoas que fazem parte do projeto e ver mais sobre elas ainda. Para que as pessoas possam também quebrar os seus preconceitos e saber mais de onde é que veio, de onde é que vieram as histórias e as vidas. Eu nem pensei muito nisso, mas eu espero que sim. Eu espero que mais pessoas leiam, até porque eu lia muito e foi uma prática que eu perdi um bocadinho, até por estar tão ocupado com as redes sociais. Então eu espero também que com isto consiga encontrar aqui um intermédio em que possam ver mais sobre as redes sociais e estar na mesma nesse contexto e num meio que obviamente é muito mais enriquecedor e pronto, culturalmente também é muito melhor. Aprende-se muito mais a ler um livro do que a ver um vídeo no YouTube, sem dúvida. Ora, é mais, sinceramente, é mais na área de negócios do que outra coisa, porque foram os últimos livros que eu leio, assim, um dos meus preferidos. Eu sei que ele é muito criticado também, é Robert Kiyosaki, provavelmente, mas que foi das primeiras introduções que eu tive à gestão e imobiliário, e pronto, que acho que até hoje em dia mudaram muito também a minha percepção do mundo dos negócios, numa abordagem um bocadinho mais simples, e de perceber que eu também podia fazer isso e podia. Também tenho poder para fazer a minha vida como eu quero. Há outro autor que foi muito importante para mim, que é o Brian Tracy, que foi numa altura em que eu estava mal. Eu também li os livros dele, aliás, em forma de audiobook, na realidade. Mas uma das aprendizagens mais importantes que eu fiz, ele dizia lá uma frase que marcou muito, que é. Isto é em inglês, pronto, mas eu vou dizer e tentar traduzir. If it's to be, it's up to me. Ou seja, se vai acontecer, é para eu fazer acontecer. E também me fez essa sensação de responsabilidade que só eu posso mudar a minha vida, ninguém vai mudar para mim. Quando eu estava naquela situação má, só eu é que me podia tirar de lá. E então, pronto, isso deu-me muita força também para. Ah, não depender de ninguém, tenho de ser eu a tirar-me daqui e foi o que eu fiz. Estou num ponto feliz. Eu acho que o mais difícil de escolher as histórias é que as histórias estão sempre a aparecer novas. Então já tenho duas histórias novas desde que acabei de escrever o livro, que foi há pouquíssimo tempo. Então apetece-me já incluí-las e parar a impressão e meter novas histórias lá. Mas é claro que é difícil escolher as histórias, mas também há sempre aquelas com as quais aprendemos mais e que marcaram mais e que, acima de tudo, eu sinto que as pessoas também podem aprender alguma coisa com as histórias. A minha comunidade é muito forte. Eu não estava à espera que isso acontecesse. É uma dimensão do projeto que eu inicialmente eu nem sequer conseguia prever. Um dos primeiros exemplos disso foi com a cadeira de rodas, que também está essa história lá escrita, que foi ao postar uma story, tinha quase 2 mil seguidores na altura, uma quantidade muito pequenina, e veio um seguidor de Lisboa trazer uma cadeira de rodas para oferecer ao Zé Manel. Então, foi o primeiro exemplo de comunidade. Mais tarde juntamos multidões para vir ouvir o Eric, que era um músico de rua, angariações de fundos para pagar tratamentos de cancro, por exemplo. A própria reabilitação do António também foi parcialmente angariada pela comunidade. E então foi. É uma dimensão muito, muito boa, que eu não estava à espera que acontecesse. Curiosamente, o hate tem diminuído um bocadinho. Eu acho que as pessoas também estranham aquilo que é novo, não é? E não havia ninguém a fazer o que eu estava a fazer nas redes sociais portuguesas, então, ao início houve muito, muito choque. Quem é esta pessoa que apareceu do nada e que está a fazer as outras pessoas felizes? E é o que se diz quando a esmola é grande, o pobre desconfia. É essa a frase, não é? E muita gente desconfiou que eu tivesse interesses ocultos ou que só quisesse fama e não conseguem perceber de onde é que veio o projeto sem qualquer problema. Eu não os culpo, né? Porque não me conhecem. Mas à medida do tempo e à medida que eu fui fazendo isto mais vezes, as pessoas foram acompanhando mais o projeto, os behind the scenes, perceberam que vem do coração mesmo e que eu gosto do que estou a fazer e faço para ajudar e que infelizmente as redes sociais são um meio que eu tenho de usar para conseguir angariar os fundos, para conseguir juntar a comunidade para depois se tornar sonhos realidades. É só um trade-off que eu tenho de fazer, mas ultimamente eu postei no Twitter precisamente há um dia atrás, ou 2 dias atrás, e vi um comentário de hate, o que é nada usual para o Twitter, então acho que está a ficar melhor. Foi bom ser reconhecido fora do mundo do TikTok, né? Nos prémios ao vivo. É sempre especial quando.
quando a mídia tradicional, por exemplo, quando aparecemos nas notícias ou quando há prémios, é diferente. É quase um reconhecimento fora do meio onde nós estamos de que realmente estamos aí na direção certa e que estamos a ser vistos. E foi um dia muito feliz. Também não estava nada à espera de ganhar, então saí de lá mesmo com uma sensação de realização, autorrealização, né? Muito, muito forte. Curiosamente, eu nunca vi MrBeast, mas é uma inspiração. Eu vejo agora numa perspectiva só de análise mesmo, de como é que ele faz os vídeos. E temos uma estratégia muito parecida, que é postar muito poucos vídeos, mas postar vídeos com muito tempo por trás e muito investimento por trás do vídeo. Fazer poucos vídeos, mas ótimo. E é o que ele faz, e é um bocadinho a minha fórmula também, então obviamente que acabo por... Não é tanto inspirar, mas é saber que estou no caminho certo porque ele está a fazer o mesmo. Então, isso tudo mudou um bocadinho, porque neste momento eu consegui encontrar um ponto muito fixe em que as marcas conseguiram ser flexíveis o suficiente para não alterar o conteúdo que eu estou a fazer e simplesmente ajudar. E houve marcas incríveis que queriam só mesmo contribuir, às vezes nem era em troca de publicidade, só estar lá presentes e dar a parte deles. Então consegui juntar a comunidade, a minha comunidade a contribuir, eu a contribuir e as marcas a contribuir. Então estamos todos juntos quase num círculo de bondade. Então fico muito feliz por ter encontrado esse ponto. E estou a conseguir viver de redes sociais a partir desse ponto também, o que é ótimo, e poder me dedicar isto a 100% e fazer projetos maiores. E quem vê os meus vídeos consegue notar também a diferença de dimensão agora dos desejos, que são, pronto, lá está, são maiores, e é graças a isso. Eu vou primeiro ao Canadá, que vou realizar um sonho de uma senhora que é a Paula, que vai estar com o filho que já não vê há 7 anos. Ela foi expulsa do Canadá, entretanto agora já pode voltar, mas não tinha dinheiro para lá voltar, então foi isso que eu consegui arranjar. E mais do que isso é que vai conhecer o neto pela primeira vez também. E então, pronto, estou muito ansioso para ver como é que isso vai correr. A seguir a isso vou ao Brasil, que é onde eu tenho até a maior parte da minha audiência no TikTok, 60%. E então, pronto, estou muito ansioso também para conhecer os meus seguidores do Brasil. Eles também já estão contentes, já dei assim um mini anúncio que vou lá. E vou a São Paulo e vou estar a fazer vídeos também nas ruas de São Paulo e ver como é que corre. Agora, se correr bem no Brasil, posso eventualmente estar a fazer Portugal-Brasil mais vezes, não sei, quem sabe. Eu gosto sempre é de voltar ao Porto, é a minha cidade, e é aqui que eu me sinto muito, muito confortável. E, aliás, eu estou com a ideia de chegar lá e não ser tão bem recebido pelas pessoas na rua. Aqui no Porto as pessoas têm uma dinâmica mesmo extraordinária e de abertura para estranhos, muito maior do que nos outros sítios do mundo. Então, não sei como é que eu vou voltar lá, mas vamos ver. Uma delas é mesmo, isto é muito clichê, né? Toda a gente diz isso, mas eu quero incentivar ainda mais a seguirem os vossos sonhos, porque mesmo quando toda a gente diz que não vai dar certo, porque eu quando comecei este projeto, toda a gente me chamava louco à minha volta, os meus amigos todos, a minha família, até os meus pais. E fui-me um bocado abaixo durante uns momentos por causa disso. Se tiverem um sonho, o que importa é vocês estarem felizes, acreditarem naquilo que estão a fazer e continuarem. O resto das pessoas, não importa se têm razão, até porque se tiverem uma ideia boa o suficiente e revolucionária o suficiente, ninguém à volta vai compreender no início. Por isso, continuem só.